Olá, gente, bom dia. Cigana Sara, Rosa, está ao vivo para vocês, todo o Brasil e América. Estou aqui no domingo. Não estou fazendo cartas por enquanto, porque eu estou aprimorando meu jogo para poder jogar uma carta mais decente. Entendeu? Tem uma amiga minha aqui, a Eliana, que bebe às vezes. Ela tá aqui, ó. Mas tá bom. É. A vida é assim. Enquanto uns bebem, né? Outros fazem live. Tem a Liliane também, só que ela tá de. Eu tô branqueando o dente. Tá branqueando o dente, ela tá Tá de se grande baby dieta, doll. tá Não, eu estou, não É. estou de baby doll, estou de camisão. Camisola. E tem a outra, minha amiga, aqui Ah, é, tô também. aqui. Estão todas aqui na minha casa, da Cigana Sara Somos uma Rosa. família É. unida. Né? Tem meu marido também aqui. O cigano. É, o cigano das Sandro. sete encruzilhadas, porque. Não sei de onde que ele é. E é isso. Beijos, até mais tarde.